Sexta. Love.
cowboy into planet Terra. Give out zone. Say the speed of Jiva. Oh, you and I gone diva. Maybe I'll have to get high to get by. Yeah.
my thoughts would tell. Just like an old-time movie about a ghost from a wishing well. In a castle dark or a fortress strong, the chain.
succumb to this passive sensation, peacefully falling away. I am the zombie, your wish will command me. Left as I fall to my knees. Bring it back, sing it back. Bring it back, sing it back to me. Bring it back, sing it back. Beleza, sete impagável! Então, beleza, é isso aí mesmo. Sete impagável, isso aí foi Fábio Sam. Não tenho nem o que falar, cara. Boloco, sing me back. Juninho aqui hoje, presente. Juninho JJ tá marcando aqui. Presença, bacana. Isso, bicho. Ele que vem aí todos os sábados, Friends Off, canal DJ. Todo sabadão. Tá marcando presença aqui hoje, tomando uma com nós e curtindo o melhor do flashback, que ele é da época também. 70, 80, 90, viu? É tofa. O pior que é o seguinte, né? A galera agora de meio de semana tá colando na sexta-feira aqui, porque aqui você vem e curte uma música boa, de boa qualidade, não desprezando o sábado, com certeza, que nós estamos juntos aqui. E outra, música que o pessoal vem e faz o esquenta aqui, depois vai pra sua baladinha. É isso, é o esquenta. E aí, fala Juninho JJ. Juninho. É, e tudo isso, cara, é porque realmente você gosta de flashback. Então, se você gosta de flashback, todas as sextas-feiras, a partir das 7 da noite, você curte aí o melhor do flashback aqui no canal DJ, meu. Então, portanto, é só você chegar aqui. E hoje eu vim presenciar aqui o meu amigo Fábio San, com certeza, já de mil anos. Né? Com certeza, e meu irmão aqui, é lógico, o pai Akan, realmente, hein? Olha só, faz tempo que eu não venho de sexta-feira aqui, meu. E está apresentando aqui, com certeza, o programa aqui é sensacional. É uma coisa impagável, impagável. Cara. E tá aqui, ó. Delzinho 2, tá? Isso, tá o Juvenal tá presente aqui, toda a rapaziada aqui, tá Juvenal, o Juvenal. O cara que é das cara, fitas. Os caras, meu, se você soubesse o que esse cara tem de fita, tem cara, história pra contar. O que esse cara tem de fita, cassete. É fita cassete, é fita cassete. Tá? Isso eu posso falar pra você. Isso é impagável. Impagável, cara. Não tem isso. Não tem condição, tá? E a gente continua por aqui até a meia-noite, trazendo muita coisa legal pra você curtir. Esse é o seu canal DJ. Agora, isso aí.
Juninho JJ quer falar, vamos ver o que esse cara tem que falar. Bom, é o seguinte, cara, como todas as quintas, sexta e sábado aqui o canal DJ realmente está aí repleto de muita audiência, cara, audiência com certeza em primeiro lugar. Eu quero também parabenizar aí também aos sábados, né, meu, Friends of canal DJ aqui, sempre a partir do meio-dia até as 10 da noite, a gente aqui, a galera aqui, mais de 10 DJs tocando aqui ao vivo pra vocês, tá certo? 10 horas de muita música e eu estou aqui todos os sábados, sempre a partir da 1 da tarde e é lógico, cara, parabenizando você que é o nosso ouvinte especial aqui no canal DJ. Quinta, sexta e sábado, o canal DJ é sempre em primeiro lugar. E Juninho tocando o melhor Dirty House, que, nossa, é humilhação. Bicho, eu não tenho nem o que falar aí, caramba, esse cara é meu irmão, não dá nem, ó, a voz do cara, cara, não tem condição. Tá? É brincadeira. Meu, a gente continua por aqui até a meia-noite, trazendo muita coisa legal pra você curtir. Agradecendo a presença de toda a rapaziada aqui, meu, tá? O Pequeninho tá aqui, tá? O Juvenal tá por aqui, toda a rapaziada aí curtindo muita coisa legal. Esse é o seu canal DJ, o som que você vê. Amanhã, a partir do meio-dia, tem muita coisa legal. Juninho JJ tá por aqui. Fábio San, hoje não tem que falar, o set impagável. Sexta-feira eu tô de volta. Isso, sexta-feira Fábio San tá por aqui. E a partir da manhã, meio-dia, tem muita coisa legal. Lembrando que a gente tá aqui quinta, sexta, sábado e domingo. Quinta-feira tem quem? Quinta, sexta, sábado e domingo não. Quinta, sexta e sábado, tá? Isso, a gente vai abrir de segunda, vai abrir de terça, vai abrir de todo mundo. Vamos abrir direto tudo aqui. Bom, a gente continua por aqui até a meia-noite. Muita coisa legal tem pra curtir aqui. Esse é o seu canal DJ. Próximo DJ é o Ido Mix. Cadê o Idão? Christian Pinheiro. Grande Christian Pinheiro, o gato. Cadê o Christian? O gato. Ele, esse homem que gosta de falar no microfone. Isso, ele é o cara. Cadê ele? Não sabe nem o que ele toca, mas... Meu, tem muita coisa legal. Até meia-noite tem muita coisa boa pra você curtir aqui. Esse é o seu canal DJ, o som que você vê. Agradecendo a presença aí, Venal. Meu, impagável a sua presença aqui. Eu quero as suas fitas. Impagável a sua presença aqui, cara. Eu vou pagar as suas fitas. Vai virar aqui? Isso, então, é impagável. Então, bom, próximos toca-disco DJ Christian Pinheiro. Vamos lá. O gato.